Bom dia! Mamãe! Começando mais um vlog. Vlog. E eu tô aqui, né, com essas criançadas aqui que já tomaram café. Eu vou tomar o meu café agora. Na verdade, já tô tomando. Comi uma mamão, vou comer uma banana, comi um pouquinho de pão e um pouquinho de uva. Esse é o meu café da manhã. O que, que você quer, filho? Eu achei que você tava ajudando o vovô a lavar a grama. Um carro? Qual carro? O verde? Esse aqui é o carro verde, filho. Aqui. Toma aqui. Carro verde. E você, Noah, vai cozinhar alguma coisa aqui? O que você vai cozinhar pra gente? Vai fazer papá? Tô meio acordando ainda hoje. Andei passando uns dias bem mal, bem ruim. Mas agora eu já tô bem melhor, gente. Hoje, né? Acordei bem já. Então vamos ver, acho que o dia hoje vai ser bom. Vou tomar minha vitamina pré-natal. Vou mostrar pra vocês, que eu acho que eu não mostrei ainda. Comprei antes de vir na correria, no último dia de viagem, antes da viagem aqui pro Brasil. Fui lá no Costco, comprei essa vitamina pré-natal aqui. Ah, mas não gostei muito. Primeiro porque assim, é um comprimido desse tamanho, gente. É um negócio gigantesco, é ruim pra engolir. Segundo que ele é vegetariano, tudo, que é o que eu queria. Eu não queria nenhum que fosse não vegetariano, porque eles põem, tipo, tipo gelatina, sabe? Que daí é o osso do boi, osso de porco, ó. Não queria. Então, na gravidez do Josh e do Noah, eu tomei pré-natal vegano, que não era nada de vitamina sintética, era tudo à base de plantas, sabe? Eu acho bem melhor. Só que aí eu fui procurei em vários lugares no dia antes da viagem e não encontrei. Aí eu acabei pegando esse aqui, que é vegetariano, mas ele não tem ômega 3. E aí eu comprei separado o ômega 3. Esse aqui é um ômega 3 à base de plantas, não é de óleo de peixe, não. E é muito bom, porque é cápsula, é uma cápsula sim, então é super fácil de engolir. Só que eu tenho que ficar tomando dois negócios, e esse aqui dura um mês, esse aqui vai durar para o resto da vida. Aí tem que ficar repondo esse, que é super caro. Aí eu falei, ah não, quando eu voltar pro Canadá, eu quero ir atrás de uma vitamina pré-natal que tenha tudo que eu preciso, que tenha DHA, mas que seja vegana, e aí eu vou tentar achar pela internet. Mas por enquanto estou tomando essas duas. Bora lá! Como eu falei pra vocês, eu andei passando meio bem mal, assim. Ontem eu tava num dia, assim, tipo lixo. Não conseguia sair da cama, tirei soneca de 3 horas. Tava bem mal, bem mal. Encostando pelos cantos. Hoje eu acordei já bem melhor. Não sei, acordei bem disposta. Hoje dormi até um pouquinho mais tarde, agora já é 8 e pouco. Então eu consegui dormir bem, eu acho que isso influenciou, sabe? E tá muito quente, muito, muito quente. Mas hoje a boa notícia é que eu vou fazer minha unha, gente. Minha unha está uó. Tem literalmente um mês que eu não faço. A última vez que eu fiz foi no salão do Paulo, lá em Toronto. E ela tá assim, gente. Muito precisando fazer, muito. Do pé também. Tem um mês que eu não faço unha do pé. Me julguem! Mas vou fazer minha unha bem bonitinha com a manicure da minha prima, que ela falou que é ótima. Então daqui a pouco eu vou lá na casa da minha prima. Minha prima, na verdade, prima do Lincoln, tá? Tudo assim, ó. Eu tenho primos que moram aqui e que primos do Lincoln que moram aqui. Então pra mim é tudo primo, gente. Tudo primo. Então eu vou lá daqui a pouco. E as crianças estão aqui brincando. O Josh tá lá fora, ajudando o vovô com a mangueira. E o Noah tá aqui brincando. Tô aqui terminando uma maquiagenzinha. Ficar mais apresentável hoje. Coisa básica, só passei uma base, um corretivo e agora um rímel. Corretivo não dá pra ficar sem, né, gente? Não dá. No meu caso, com o tanto de olheira que eu tenho, impossível. Falando em coisa estética, queria falar pra vocês que eu tô com um plano, mas acho que não vai dar pra executar nessa viagem ao Brasil. Quem sabe na próxima, não sei. Eu queria muito fazer aquela gengivoplastia, sabe? Que aumenta a quantidade do dente aqui. Vai ficar menos gengiva, né? É uma coisa que me incomoda, eu já até comentei isso. Me incomoda bastante no meu sorriso. Quando eu dou risada, assim, aparece muito a gengiva. Isso me incomoda bastante, assim. Toda vez que eu vejo foto minha, eu vejo aquele tanto de gengiva em cima. Eu queria muito fazer essa cirurgia, mas acho que não vai dar tempo, sabe? Queria muito fazer. Tô pensando, se eu não conseguir fazer nessa viagem, quando eu voltar da próxima vez ao Brasil, eu quero muito fazer. Eu não sei como é que alguém aí já fez, comenta pra mim. Como que é o processo de recuperação? Porque é isso que eu me preocupo, com a recuperação. E na gravidez a boca fica mais sensível, né? Também não sei se seria uma boa época pra eu fazer, sabe? Mas quero muito fazer. Mas uma coisa que eu fiz, eu fui no dentista essa semana. E aí eu fui no dentista e eu vou fazer um clareamento daqueles caseiros, sabe? Que você põe a plaquinha. Meu dentista recomendou, ele falou que acha melhor do que o laser. Ele tem visto resultados melhores com esse. Acha mais seguro de fazer. E aí eu tô aqui com o molde, cadê? Aqui. Já fiz. Aí tem o molde, deixa eu mostrar pra vocês. Você abre aqui, tem a parte de cima, a parte de baixo.
que é feita, né, pra sua boca, e aí tem o produtinho que você aplica. Eu não comecei a usar ainda, são 20 dias de tratamento. Porque eu fiz uma limpeza essa semana no dente, e aí ele falou que é bom esperar por causa do bicarbonato que põe, né, então é bom esperar uns 3, 4 dias. Então eu acho que eu vou começar ou amanhã ou sábado, daí você fica 3 horas por dia com aquele negocinho. Alguém já fez? Comenta aqui também. E aí diz que é um bom clareamento. Eu nunca fiz nenhum tipo de clareamento, vai ser o primeiro, tô animada. Mas queria resolver esse negócio da gengiva também, sabe? É uma coisa que me incomoda. Inclusive, se alguém tiver recomendação de profissional, deixa aqui embaixo, que se não der tempo de fazer nessa viagem agora, quer dizer, dá tempo, acho que daria, né? Mas eu guardo pra próxima, quem sabe? Ou quem sabe, dependendo do valor também, nem sei quanto custa esse negócio, vai que é uma fortuna, né? Não sei, mas teria muita vontade de fazer. Agora, mudando de assunto, essa noite eu sonhei que com o bebê, sabe? De vez em quando eu tenho sonhos. Na gravidez a gente sempre tem uns sonhos muito loucos, né? E aí eu sonhei que era uma menina, e acordei assim, gente, uma menina, tipo uma sensação assim muito forte, que era menina. E aí eu falei pra vocês que, eu falei no Instagram, eu acho já, que eu senti muito forte que é menino, né? Que eu tô com essa sensação de que é menina e tal. E eu não errei das duas outras vezes, eu achei que era menina e era mesmo. Que foi, Nanô? Nanô quer subir aqui na cadeira. A gente colocou essa cadeira aqui pro Josh não cair da cama à noite, né? Pra ele não cair. Nanô, sobe então. Ih, eu acho que o Nanô vazou. Oh, meu Deus, vamos trocar esse cocô. Ah, eu já volto pra contar essa história, deixa eu trocar uma fralda. Pronto, trocou a fralda, foi um desespero. Parece que tá arrancando um pedaço da pele, né? Mas passeou. Então, aí eu meio que hoje, por conta desse sonho, ai, já meio que mudei de ideia, já tô achando que é menina. Vem cá. Ou seja, não confiem na intuição da grávida, porque intuição de grávida, gente, isso aí, ai, é um chute, apenas um chute. Eu acertei das duas vezes, mas podia muito bem estar errado. Ai. Então, gente, aconteceu um ato histórico aqui pra mim, que pra vocês não vai significar nada, mas pra mim significou. Tô aqui na casa da minha prima, vou fazer a unha aqui. Eu dirigi carro de marcha, gente, depois de 8 anos. Quando eu saí do Brasil, desde que eu saí do Brasil, eu nunca mais dirigi carro de marcha. E aí, meu sogro falou, não, venha, vai na casa da sua prima, mas toma aqui o carro, e me deu o carro. E eu, ai, Jesus, será que eu vou lembrar? Será que é igual andar de bicicleta? No final deu tudo certo, gente, é igual andar de bicicleta, eu não esqueci. Nem morreu o carro, então eu tô de parabéns. E aí agora eu tô aqui fazendo as unhas maravilhosas. Olha, gente, o almoço que a minha sogra fez. Quiabo, batatinha, moqueca de peixe. Aí tem feijãozinho, arroz e saladinha. Que delícia, né, gente? Que delícia. Já separei aqui pro Noah, ele já vai começar a papar. Nenô, comendo a batatinha já, que já tá mais fria. Ó, Nenô. Que delícia, tá gostoso? É, gente, depois de um almoço desse, minha sogra caprichou hoje, tá tão bom. O Noah tirou uma soneca maravilhosa. Fiz minha unha, né, nem acabei nem falando, mostrando pra vocês, mas fiz minha unha, vim correndo. Olha como ficou, gente, eu amei. Branquinha, daí esse bem, uma de glitter, daí esse nudezinho, esse branquinho e o branquinho. E no pé eu fiz francesinha, mas daí eu fui calçar o chinelo, gente. Ai, borrei a unha. Odeio quando isso acontece. Quem mais? Quem mais já passou por isso? Tenho certeza que já tem mais gente que passou por isso. Comenta aqui. Ai, não tem o que fazer, né? Porque eu não conheço nenhuma técnica que dá pra consertar quando borrou a unha. Olha só, eu fiz francesinha. Tava tão bonitinha a minha unha. E agora, ó, as duas, dois dedões borrados. Ah, que dó. Que dó, gente. Morri de dó. Mas tudo bem. Meu pé tá sujo já da terra, essa terra vermelha. Tudo sujo, né? Mas tudo bem. Aí, eu lembrei, a gente vai fazer duas coisas agora. A gente vai sair pra ir na fazendinha. Vamos numa fazendinha do UNASP. O UNASP é a universidade onde eu estudei, onde eu conheci o Lincoln. E fica aqui bem pertinho. Lá dentro tem uma fazendinha, coisa mais fofa. Vamos ver se eu consigo mostrar pra vocês. Dada, né, Noah? O Noah acordou da soneca. Eu aproveitei agora depois do almoço, enquanto ele dormia, pra editar o vídeo que vai ao ar hoje. Vocês já vão ter visto. Ah, terminou de exportar o vídeo. Já vou pôr ele pra subir no YouTube. Vamos subir o vídeo. Enquanto o vídeo sobe aqui, tá fazendo upload aqui, bonitinho. Eu lembrei de continuar aquele papo que eu tinha começado de manhã com vocês, que era sobre o sexo do bebê, né? Então, quando eu engravidei, assim, quando eu contei pro Lincoln, vocês viram a reação dele no vídeo, né, do que eu anuncio a gravidez. Ele de cara já falou que é um menino. Então o palpite dele é que é um menino, porque ele acha que ele só faz esperma masculino.
Essa é a teoria dele. Ah, já fez dois. E na família dele tem muito homem. Tipo, ele tem 3 tios. É, os tios, um dos tios tem 2 meninos. E o Lincoln tem uma irmã. Eu falei, não, mas você tem uma irmã. Tipo assim, né? Não é assim também. Tudo pode acontecer. Mas assim, a gente acha que as chances são muito maiores pra ter mais um menino. Até porque a gente já tem 2 meninos. Então, acho que estatisticamente a chance é maior de repetir o sexo, né? Já que repetiu 2 vezes já. Então, a gente veio com aquela cabeça assim, né? De tipo, é menino, eu também senti assim de cara, tipo, é menino, e aí eu falei assim, gente, eu senti que é menino e eu não erro, porque eu acertei do Josh, acertei do Noah, então eu acho que é menino, mas, gente, esse negócio é tudo um chute, né, eu acertei 2 vezes, mas foi um chute, tipo, poderia 50% de chance de eu estar certa, né, gente. Aí, hoje de manhã eu acordei com a sensação de que é menina, sabe, então eu falei, ai, hoje eu fiquei assim, acho que é menina, acho que é menina, então hoje eu estou achando que é menina, então, gente, não vai pela minha opinião, não, porque amanhã eu posso achar que tá sendo menino de novo, então eu não sei o que que é, gente, eu não sei qual que vai ser o meu palpite, mas de qualquer forma, a gente, acho que é pensar que é um menino também é uma forma da gente se proteger também pra não criar muitas expectativas, sabe? Muitas pessoas estão criando muitas expectativas em relação a isso, mas a gente tá de boa, sabe? Se vier mais um menino, eu já tô acostumada com a ideia de ser mãe só de menino, sabe? E muito provavelmente a gente nem ia ter um terceiro filho, né, Noah? A gente já tava assim, né, bem pensando em parar a produção. Então, assim, eu já acostumei com a ideia de ser mãe de só de menino, então acho que não vai ser um choque pra mim. Lógico que, assim, ah, se eu puder escolher, claro que eu quero a menina, claro. Mas eu acho que eu vou ficar feliz também com o menino. E pros meninos, eu entendo que seria melhor ter mais um irmão, né? Então seria mais legal pra eles. É, então, assim, de coração, apesar de estar torcendo pela menina, eu tô bem tranquila. Então, quando eu receber o resultado, quando a gente abrir, né, a gente vai fazer um caça ao tesouro. As nossas amigas, a Bárbara, que é a professora do Josh, e a Flávia, são brasileiras, moram lá em Barry junto com a gente. Elas vão ver o resultado antes da gente e elas vão montar um caça ao tesouro pra quando eu voltar de viagem, de que aí vai ser dia 24 de dezembro, a gente fazer o caça-tesouro lá em casa e descobrir juntos o sexo do bebê. Então, eu vou ficar feliz de qualquer forma, gente. De verdade. Lógico que eu vou ficar um pouquinho mais feliz se for a menina. Mas eu tô muito feliz com a ideia também de ter um menino. E eu tô até muito surpresa. Porque eu não achei que eu me sentiria dessa forma. Eu sempre pensei assim. Se for ter um terceiro, eu só quero ter. Quando eu tiver muito, assim, tipo, muita certeza de que, tipo, tudo bem ter mais um menino, sabe? Que eu não queria passar pela frustração que eu passei. E eu engravidei de surpresa. Então, não tive tempo pra processar isso. Pra me sentir segura em relação a isso. Mas de cara, eu já fiquei, assim, bem tranquila com a ideia de ter mais um menino, sabe? Então, eu acho que eu não vou... Vamos ver, né? Na hora do resultado, depois do resultado, eu dou um feedback pra vocês. Mas eu não acho que eu vou ficar chateada, assim. Eu já tô acostumada com essa ideia. Então, pra mim, tá tudo bem. Eu vou ficar feliz da mesma forma. Lógico, o que importa é ter saúde. A gente tá torcendo pra que tenha muita saúde. Se tudo der certo, né? O mais importante é, óbvio, que é a saúde. Mas, no fundo, a gente acaba torcendo. Daí tá aquela expectativa de todo mundo em cima da menina, né? Vamos ver. Hoje, a minha intuição tá dizendo menina. Amanhã pode ser menino. Amanhã, 13, não sei. A gente pode mudar tudo. Tudo pode acontecer. Comenta aqui o que você acha que é. Eu quero saber qual que é a opinião de vocês. Muita gente tá falando que acha que é menina. Mas eu acho que tá achando que é menina porque eu já tenho 2 meninos e todo mundo tá torcendo pela menina, né? Mas eu sei que todo mundo torce pela menina, mas o que você acha que é? Comenta aqui, eu quero saber. E é isso. Agora vamos lá na fazendinha que já tá na hora. Ó, viemos aonde, Noah? Arara. Vi a arara? Josh, Josh nunca viu uma arara. Vamos conhecer a arara? Olha que linda, gente. A fazendinha que tem aqui, eu vou mostrar pra vocês. Tem um laguinho aqui, bonito. Aí os bichinhos, muito espaçoso aqui. Uma delícia o espaço aqui. A gente veio com os nossos amigos. Gente, olha que lindo aqui, gente. Isso aqui tudo faz parte do NASP, que é a faculdade onde eu estudei. Conheci o Lincoln aqui. E aqui tem regime de internato. Então é muito legal que você pode morar dentro da universidade. Foi assim que eu e o Lincoln nos conhecemos. A gente morava aqui dentro. E olha só tudo que tem. Tem até pedalinho. Essa é a parte da fazendinha, né? No caso, assim, tem umas partes mais civilizadas. Mas com prédios, com coisas. Com quartos, né? A gente não dorme no acampado, no caso. Mas assim, só pra vocês conhecerem. Olha que legal. O Noah tá aqui empolgado, né, Noah? Você tá vendo a galinha? Você quer ir lá ver? Vamos lá ver. Vem, vem andando. Ele não quer desgrudar, né? Tentei, né? Vai que cola. Vai que cola. Não, ele quer andar grudado. Ó, oh, cuidado, Joshua. É uma lhama. E aí que tem galinha, o cheiro tá ótimo, né?
Que gracinha. Não, Nico. Ai, eu quero fazer uma selfie. Ai, que gracinha, Joshua. Nonô, quer ver também, Nonô? Ó, Nonô também vai ver. Olha só, filho, que bonitinho. Os bichinhos. Bom dia! Olha ela toda arrumada, começando o dia de vestido. É, a gente tá saindo agora de casa, é 8 da manhã. A gente vai tirar umas fotos aqui pertinho. Tem uma amiga minha que é fotógrafa e ela mora muito longe, gente, em Brasília. Mas ela tá por aqui e a gente vai aproveitar o momento pra fazer umas fotos minhas com os meninos. Com os meninos aqui pertinho. Então estamos aí, prontos. A gente não tinha roupa própria para fazer um ensaio fotográfico, porque eu não sabia que a gente ia fazer quando arrumou as malas, mas a gente deu um jeito aqui com o que tinha, né, Noah? Você tem que fechar esse botão aqui. Você vai com essa roupinha, bonitinho. O Joshua vai de camisetinha também. Bem formal, bem bonito. Você tá brincando de carrinho? Vamos lá então, Nono? Você tá pronto? Você vai tirar foto? Joshua também tá pronto para tirar foto? Quem quer tirar foto, levanta a mão. Então vamos. Entendendo o que tá acontecendo nesse momento. A gente tá tentando tirar foto, mas assim, eles estão competindo pelo meu colo, né? Nenhum dos dois quer deixar. E aí tá difícil, a gente não consegue fazer as fotos. Vem cá. Vem, catitinho. Peraí. Não. Vem cá. Vem cá, mamãe segura você. Olha, olha aqui, vai caber os dois. Vai caber os dois. Vai caber os dois. Não! Vamos parar. Vamos tentar outra posição. Gosto. Ah, você riu pra tia? Você tá rindo pra tia? Eu não acredito. Eu não acredito. E cadê o Nono? Cadê o Nono? Cadê o Nono? Ai, meu amor. Gente, acabamos as fotos, foi um perrengue. Mas vai valer a pena. Quando vocês verem as fotos, vocês vão ver, vai tudo valer a pena. Mas assim, teve várias fotos assim, eu ali pleníssima e as crianças, mãe! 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 E eu ali, sorri agora, agora sorri, agora não sei. E a Dani tá aqui comigo, a Dani. Ai, gente. A gente se conhece desde a época da faculdade e ela é uma super fotógrafa. Dani, já faz sua propaganda aí, faz seu jabazão aí. Gente, não, eu fotografo tudo que é de família, normalmente, eu digo isso. Então, desde o casamento até quando vocês já estão com filhos maravilhosos por aí. E, bom, atendo em todo o Brasil, onde precisarem. Já fui pra fora também, então... Né, Pra tamo combinando uma neve. Já tô querendo, tô querendo chamar ela pra tirar umas fotos lá na neve. Não, gente, ela é super fotógrafa. Eu vou deixar o Instagram dela marcadinho aqui. Também na caixinha, no box de informações, pra vocês poderem clicar e lá seguir ela no Instagram. Ai, vocês vão ser super bem-vindos, gente. É, e já marcar os ensaios, que ela atende no Brasil inteiro. Yes. Então tá bom. Olha, onde que o Joshua tá indo? O que que o Joshua vai fazer? Pipa. Pipa, filho, você vai empinar a sua primeira pipa. Olha lá. Eba. É a primeira pipa do Joshua. Tá ruim de vento hoje, tá ruim de vento. Não tá tombando nada, é assim, ó, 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 ó. Eu não tenho evento. Olha o plano da gente. Mimimimi. Não sei se vai dar não, gente. Que o plano da pipa. Não sei se o plano da pipa vai vingar. Aê! Ai, que engraçado. Alá, Joshua, vai lá ver sua pipa. Alá, Joshua. Aê!
Olha, gente, nosso almoço, que caprichado. Peixe, como chama esse peixe? É tambaqui. Tambaqui, nunca provei. Ó, o Jorge já tá pegando arroz, batata frita, salada. E a gente tá aqui, gente, olha aqui onde estamos. No Rio Piracicaba. Estamos na cidade de Piracicaba, que a gente vai encontrar com meu pai aqui pra eu poder ir pra casa dele, é meio do caminho. Então a gente veio comer aqui. Olha que delícia. Quem quer papar, levanta a mão. O Noah tá papando suco de acerola com laranja, né? Que delícia! Ginger! Ginger! Meu Deus, Ginger! Eu não acredito que você é minha paixão! Ginger! Ginger! Ai, meu Deus, que riqueza, meu amor! Que riqueza, mamãe! Mamãe! Ô, Ginger! Ai, que riqueza, mamãe! Ai, que linda, mamãe! Tintinha! Ai, meu pessoal da mamãe! Que saudade! Ai, que saudade da Ginger! Ai, que linda a paixão da mamãe! Ai, que linda! Chegamos na casa do vovô e da vovó. E o que, que tem de papá? Bolo! Bolo! Tem bolo! Aqui, a vovó fez, peraí. Ó. E olha só, pãozinho francês, já comeu cachorro quente. Ai, que delícia. Nonô tá comendo pãozinho já, né? Agora pôr bolo. Você quer pôr bolo? Então tá bom, vamos papar. Ana Ginger, você tá feliz de ver mamãe? Tá feliz de ver mamãe? Gente, ai meu Deus, que coisa mais rica poder estar reencontrando com ela. Ela tá tão linda, com o pelo tão cuidado, que eu tô impressionada. Acabou de voltar do pet hoje. Ai, coisa mais linda. Vem cá, vem cá. Ela tá quietinha agora porque ela tá querendo naná. Mas ela tava fazendo festa antes, né, Ginger? Né? Dá patinha. Shake. Shake. Nunca mais tinha pedido pra ela os comandos em inglês. Eu acho que ela deve ter esquecido. Shake. Ginger. High five. High five. Ai, que linda. So pretty. So pretty. Ai, que linda. So pretty. Lie down. Tem que reensinar, né? Porque esqueceu. Lick. Lick. Isso, good girl. Good girl, Ginger. Jump. Jump. Vem cá, vem cá, vem cá. Aqui. Jump. Isso, good girl. Lie down. Good girl, roll over. Good girl, turn around. Good girl. Bang, bang. Bang, bang. Good girl. Body check. Body check. Ela lembrou, body check. Ai, que linda. Você vai ganhar algo? Body check. Body check. Aqui. Linda da mamãe. Riqueza. High five. Yeah. Shake. Muito bem. Muito bem. Turn around. Turn around. Linda. Parabéns, Ginger. Vai ganhar um biscoitinho. O que, que você quer brincar? Ganhar. Quer ganhar um biscoitinho? Que você lembrou de todos os truquezinhos. Nunca mais tinha feito, gente. Nunca mais. 10 meses sem fazer. Mas lembrou. Ai, Dindinha, bom paixão. Vem cá. I love you. Te ama, mamãe? Ama. Beijinho. Linda que a mamãe. Linda, você ficou te vendo cuidada, né? Bem cuidada pelo vovô e pela vovó. Olha, esses são os meus pais. Seu Romeu. Rudela. Vovô Romeu. Romeu e a Julieta. Essa piada veio a vida inteira, né, mãe? A minha mãe é a Mari. Esses são os meus pais. E as crianças foram dormir agora e eu tô aqui curtindo a Ginger. Né, Dindinha? Que a mamãe tava com saudade de você. Muita saudade. Pois é, pessoal, estamos aqui. Agora estou aqui na casa dos meus pais. Chegamos aqui, vamos passar alguns dias agora daqui até o final pra gente ir embora. O Josh tá falando, quero a casa do vovô Paulo, que é o outro vovô, que agora ele acostumou com o outro vovô, tem que acostumar com esse agora também, né, Josh? Vovô Paulo. Quando a gente tava lá na casa do vovô Paulo, ele quero casa do vovô Romeu. Aí agora, que é o nome do meu pai. Agora, casa do vovô Paulo, gente. Criança parece que não tá satisfeita. Não, mas a gente vai ter, passar vários dias aqui, vai ser muito gostoso. Meu irmão com a minha cunhada vão vir também e a gente vai poder curtir bastante. Ai, vai ser uma delícia. Eu vou fazer o exame de sexagem fetal daqui a alguns dias. Não vou abrir o resultado, gente. Vou ter que esperar até o Natal. Quando eu tiver de volta com o Lincoln, a gente vai se encontrar. E aí a gente vai abrir juntos, né? A gente vai ter um caça ao tesouro. Vai ser super legal pra revelar. Mas essa semana aí, agora eu vou fazer o exame. E vamos aguardar o resultado. O que vocês acham que é, menina?
linda. No vídeo de amanhã, vocês vão ver os testes caseiros que eu tô fazendo pra ver se é menino ou menina. Sabe aqueles testes que o pessoal faz na internet? Vamos ver o que vai dar essa pontuação. Tô animada. Mas é isso, gente. Vou encerrar esse vlog por aqui. Deixe seu joinha, se inscreve, vem fazer parte da nossa família. E até o próximo vlog. Tchau.